A gente fala agora sobre a agricultura familiar. O governo do estado pretende investir cada vez mais na agricultura familiar aqui em Mato Grosso do Sul. Por esse motivo, vários encontros estão acontecendo em cidades aqui do estado. Aqui em Três Lagoas, na última sexta-feira, foi realizada uma conferência regional para se debater o assunto. A conferência regional foi realizada no anfiteatro da UFMS na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, Campus 2, e contou com a presença de técnicos da Agência de Desenvolvimento Agrário e Extensão Rural, a AGRAER, e representante dos municípios da região. O diretor-presidente da AGRAER, o Washington Villeman de Souza, falou do objetivo do encontro. Teve uma determinação do governador Eduardo Hideo. Bem no início, quando ele reestruturou o governo do estado, ele criou a Secretaria Executiva da Agricultura Familiar, onde a AGRAER é o braço operante dessa Secretaria Executiva. E ele nos determinou que nós fizéssemos, rodasse todo o estado de Mato Grosso do Sul, onde nós estamos fazendo essas conferências, ouvindo os agricultores familiares, os povos originários indígenas, os quilombolas e os pescadores. O objetivo é ouvir as demandas, os anseios desses públicos, né, desses agricultores, aonde nós pretendemos, no final de ouvir todos, nós fazermos uma carta da agricultura familiar do estado de Mato Grosso do Sul, que será entregue ao governador e ao ministro do MDA, que será no próximo dia 25, quando encerra todas essas conferências com uma conferência estadual que será realizada no município de Campo Grande. O diretor da AGRAER destacou quais são as principais reivindicações para o setor. As demandas são inúmeras, né? Isso será catalogado agora por ordem de preferência, aquilo que mais foi citado. Mas uma das principais, reestruturação da AGRAER para que nós possamos dar uma assistência técnica mais forte. Nós temos um quadro muito limitado. Nós temos que fazer a recuperação de solo, tanto com a conservação de água, de nascente, como a reestruturação produtiva do solo, com através de calcareamento, adubos adequados. E ajuda na comercialização, para que eles tenham uma produção em escala, possa ter um preço favorável e que atenda a contento aquilo que o mercado exige da agricultura familiar. Muitos agricultores que trabalham com a agricultura familiar reclamam das dificuldades para comercializar os produtos. Segundo o diretor-presidente da AGRAER, a intenção do governo do estado é ajudar a resolver os problemas enfrentados pelos agricultores, a começar pela regularização das áreas. Tudo isso está sendo pauta nessas reuniões que eles trazem para nós, que passa até pela própria regularização fundiária dessas pessoas, que eles estão regular no lote, naquele espaço onde ele produz, para que ele consiga acessar os programas governamentais, eles precisam estar regular, como também os créditos que estão sendo oferecidos agora, com o governo Lula veio. Nós temos 78 bilhões de reais para o Sano Safra da agricultura familiar. No entanto, para que esse produtor acesse esses créditos, ele tem que estar regular na propriedade dele. E isso é um trabalho que nós vamos estar batendo forte, em colaboração com o INCRA nas comunidades, nos assentamentos, tanto do INCRA quanto do crédito fundiário, como naquelas produtores tradicionais, que têm um pedaço de terra, mas que por alguma razão falte algum documento para que ele acesse esses créditos e possa ter uma inscrição estadual para que ele possa vender seu produto e tirar uma nota. Tudo isso está sendo levantado e nós vamos estar apoiando, pretendemos estar resolvendo a situação desses produtores aqui no nosso estado. Em Três Lagoas existem 4 assentamentos e mais o Cinturão Verde, que trabalham com a produção da agricultura familiar. Em todo o Mato Grosso do Sul, segundo a AGRAER, são mais de 70 mil famílias que sobrevivem com esse tipo de produção, conforme dados do último censo. A AGRAER fez, inclusive, a entrega de equipamentos para atender os produtores da agricultura familiar, os quais, em breve, vão contar com uma central para os produtos da agricultura familiar. A central já está pronta e deve entrar em funcionamento, segundo a Secretaria do Meio Ambiente, a partir do próximo mês. Contamos muito com o apoio das prefeituras para o transporte dessa produção até essas feiras, né, esses espaços, incentivo na produção em si. O governo do estado, através de implementos, maquinário que é comprado através de emendas parlamentares. Hoje, por exemplo, aqui no município de Três Lagoas, nós, conjunto com essa conferência, nós entregamos vários equipamentos e implementos para esses pequenos produtores, para fomentar a produção e ocupar esse espaço de comercialização
que o prefeito está construindo aqui no município, está terminando e ajuda sobremaneira a abrir um espaço, um público, um espaço onde tem a cara da agricultura familiar, um endereço fixo onde a população pode procurar esses alimentos, alimentos de qualidade, sem o uso de agrotóxicos, esse tipo de coisa toda que tanto mal faz à nossa saúde.